E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Gabriel. E hoje eu vou trazer um vídeo como ganhar Robux grátis para quem tem Roblox. Então, galera, é assim. Você tem que baixar o aplicativo Gifts Wow, que vai ter essa página aqui, ó. E aqui, ó, Lucky Spin. Bem aqui. Você vai clicar em Play. E daí vai clicar em spin. E daí você vai ganhar o teu prêmio. E daí, para que servem as moedas? Você já deve estar se perguntando. Serve para você comprar cartões, resgatar cartões para comprar, né? Aqui, ó, clica em resgatar. Recompensas ali, ó. Ou aqui embaixo, né? Que é recompensas. Aqui, ó. Ó. Daqui vai aparecer do Google Play. Né? Vai aparecer todos os cartões. E aqui, ó, Google Play. Vai ter o Gift Card, né? E daí você vai poder comprar os Robux no teu celular, tablet e outros. Daí, pra você comprar o gift card do Google Play de R$ 10, você vai precisar, sabe do quê? Você vai precisar disso aqui. 13.600 moedas para comprar. Daí, eu não tenho todo esse dinheiro, só tenho 120 moedas ali. Vou clicar aqui. Vou clicar aí aqui. Gente, daí vai aparecer isso aqui, né? Daí você. Daí que vai aparecer para você colocar teu e-mail. Você vai ter que colocar o seu e-mail. E daí vai aparecer outras coisas que eu não vou mostrar para vocês agora. Como o seu número de celular e outras coisas. Daí, aqui vai ter as tarefas para você ganhar dinheiro. Daí, aqui vai ter as tarefas. Você conclui uma tarefa. E você ganha moedas grátis. E daí, aqui ó, aqui nesse baú, a cada um dia, não sei, por aí, você pode ganhar moedas grátis, né? E você vai começar com 17 moedas quando se instalar esse aplicativo. Por quê? Porque o jogo te dá 17 moedas. Aqui, ele te dá 17 moedas. Daí eu tenho 120 moedas. Porque eu já joguei essa coisa aqui pra ganhar moeda. E aqui, ó. Aqui, ó. Nessa coisa aqui. Olha só aqui, ó. Tarefas. Tarefas concluídas. Igual a moedas, depois mais moedas, né? Igual a dinheiro no teu iPhone celular. E daí você pode comprar qualquer coisa de jogo que você tiver, tipo Robux no celular, né? E é isso, galera. E se você gostou, deixa o like, compartilhe, inscreva-se, comente e não se esqueça de ativar o sininho. Para não perder nenhum vídeo. Tchau, galera. Fui.